Faleceu o tenente! Sargento PM News, monitor! Apresenta a sétima companhia! Pronta para a formatura, senhor! Sétima companhia, meu comando! Oitava esquerda! Ouvem! Companhia, descansei! Canção! Só tenente! Segundo o sargento PM Tony Mike, monitor da quarta companhia, apresenta a companhia com alteração. Apresentado, quarta companhia, descansei! Atenção, toda a escola, ao meu comando! Escolas, sentido! Para o hasteamento do pavilhão nacional! Apresentando! Descansou!